No coração seco do sertão da Bahia, onde a terra rachava como pele velha e o vento carregava mais poeira que esperança, vivia Jonas Vieira. Aos 29 anos, ele já parecia carregar o peso de uma vida inteira. Alto, de braços fortes marcados pelo sol e pelo trabalho, olhos escuros que pareciam ter esquecido o caminho do sorriso. Viúvo desde o parto do 7º filho, Jonas criava sozinho 7 meninos que corriam descalços pelo terreiro, magros como varas de mandioca, mas cheios de uma vitalidade que só a infância sertaneja conhece. A fazenda Santa Aurora, com suas casas de pedra, curral torto e roças que teimavam em nascer no meio da seca, era tudo o que restava dele. E da fama que corria de boca em boca pelos tropeiros e feirantes, Jonas era conhecido como o fazendeiro das 19 noivas. 19 mulheres que chegaram cheias de sonhos e partiram antes do amanhecer, assustadas com o silêncio pesado da casa, o choro noturno das crianças e o olhar trancado do viúvo que parecia carregar um luto eterno no peito. Ninguém a aguentava. As primeiras fugiam depois de ver os 7 meninos brigando por um prato de feijão. As outras, depois de sentir o peso da rotina, acordar antes do galo, carregar água do poço que quase secava, ouvir o vento uivar como alma penada. Jonas não pedia amor. Apenas ajuda. Mas o sertão ensinava que ajuda sem raiz vira folha ao vento. Ele mesmo dizia, com a voz rouca de quem fala pouco, aqui não tem lugar para sonho. Só para quem aguenta a terra e o silêncio. E assim, uma após outra, as noivas iam embora, deixando para trás lençóis dobrados e um fazendeiro mais fechado ainda. Até que um fim de tarde quente, quando o sol pintava o céu de cobre derretido, uma carroça rangeu no portão. Dela desceu Elisa Moura, uma jovem de 24 anos, mala de couro gasta na mão, vestido claro de algodão simples e um olhar que carregava uma serenidade estranha para quem chegava ao desconhecido. Elisa não era como as outras. Magra, de tranças longas presas com fita desbotada, pele morena queimada de sol de outras terras. Ela vinha de uma cidadezinha próxima, onde o pai vendia tecidos na feira e onde, 2 anos antes, sua vida havia desmoronado. No dia do casamento, Henrique Alvarenga, filho do intendente, simplesmente não apareceu na igreja. O vestido branco ficou pendurado como um fantasma, as flores murcharam no altar e o povo riu, cochichou, apontou. Coitada da estéril, diziam. Porque depois da humilhação, Elisa descobriu o que o médico da cidade confirmou com voz baixa, ela nunca poderia gerar filhos. Uma infecção antiga, mal curada na infância, havia fechado para sempre aquela porta. O noivo soube antes dela e fugiu. Desde então, Elisa carregava no peito uma dor quieta, mas também uma força nascida da aceitação. Ela não sonhava mais com barriga crescendo nem com choro de bebê seu. Sonhava apenas com paz. Com um lugar onde pudesse ser útil sem ser julgada pelaquilo que não podia dar. Jonas a recebeu no portão com os braços cruzados e o olhar desconfiado. Os 7 meninos espiavam atrás dele, curiosos, sujos de terra. A senhora sabe onde está se metendo? Perguntou ele sem rodeios. Elisa assentiu, segurando firme a alça da mala. Sei sim, seu Jonas. Vim por paz. Trabalho não me assusta. Falta de propósito, sim. Ele arqueou a sobrancelha. Já tinham vindo 19 antes dela. Nenhuma ficou mais que uma semana. Mas algo no jeito calmo daquela moça, na forma como ela olhou para as crianças sem medo ou pena, fez com que ele abrisse o portão. Então entre. Mas não diga que não avisei. Essa terra é braba. Os primeiros dias foram de teste. Elisa acordava antes de todos, acendia o fogão a lenha, sovava o pão de milho, chamava cada menino pelo nome que decorara na primeira noite, João, o mais velho, de 11 anos, Tiago, de 9, Pedro, Lucas, Mateus, Marcos e o caçula, Antônio, de apenas 4. Ela não reclamava do calor que derretia o chão nem da poeira que entrava pela janela. Cantava baixinho enquanto lavava roupa no tanque, ria quando o vento virava o lençol do varal. Jonas observava de longe, do curral, fingindo consertar a cerca. Ele não entendia. As outras fugiam ao ver tanta boca para alimentar. Elisa parecia abraçar cada uma delas.
À noite, na varanda, enquanto costurava uma camisa rasgada de um dos meninos, ela contou um pouco de si. Não tudo. Apenas o suficiente. Eu também perdi muito, seu Jonas. Mas aprendi que coração machucado ainda pulsa. Só precisa de um motivo para bater mais forte. Ele ficou em silêncio, olhando a fotografia desbotada da falecida Mariana na cômoda. Pela primeira vez em anos, não sentiu raiva da presença de uma mulher na casa. Sentiu, estranhamente, alívio. O sertão, porém, não dava trégua. A seca apertava como mão de ferro. O capim virou palha, o gado mugia magro, os rios viraram poeira. Jonas passava os dias no campo, tentando salvar o que restava da lavoura. Elisa via preocupação nos ombros curvados dele e decidiu agir. Certa manhã, chamou os meninos. Vamos cantar para a terra ouvir voz viva. Eles regaram o pomar com água do poço, cantando cantigas antigas. Jonas observava encostado na cerca, o coração apertado. Aquela mulher estéril, que nunca teria filhos do próprio ventre, tratava os 7 dele como se fossem a maior bênção do mundo. Ele não sabia ainda, mas aquilo mexia com algo profundo dentro dele. Uma tarde, o destino testou tudo. O cheiro de fumaça invadiu o ar. O celeiro pegava fogo, palha seca alimentando as chamas como pólvora. Jonas gritou para Elisa ficar longe, mas ela agarrou um balde e correu. Entrou pela lateral, tossindo na fumaça, soltando os bois presos. Um bezerro berrava no fundo. Jonas entrou atrás, puxou ela pelo braço no momento em que o telhado desabou. Os dois rolaram na terra, cobertos de cinza. Ele, ofegante, você é louca, moça. Quase morre aí dentro. Elisa, com o vestido chamuscado, sorriu entre tosses. Melhor morrer tentando salvar do que viver vendo tudo queimar. Naquela noite, enquanto ele limpava os ferimentos dela na cozinha, as mãos dele tremiam. Pela primeira vez, Jonas sentiu o peito apertar não de tristeza, mas de algo novo. Gratidão. E um medo doce de perder aquela presença que começava a iluminar a casa. Os dias seguintes foram de reconstrução. O celeiro virou cinzas, mas Elisa não deixou a fazenda cair. Plantava, cozinhava, contava histórias aos meninos à luz da lamparina. Jonas, cada vez mais, se pegava olhando para ela não como empregada, mas como mulher. Uma tarde, na feira de Santa Aurora, os cochichos vieram, olha a 20ª noiva do Vieira. Elisa ouviu, mas respondeu com calma a uma senhora debochada, não sou noiva. Sou quem resolveu ficar. Jonas, ouvindo de longe, sentiu orgulho. No caminho de volta, ele confessou, faz tempo que não volto da feira com a cabeça leve. Ela respondeu, o peso que a gente sente nem sempre é da vida, seu Jonas. Às vezes é do vazio que carrega dentro. A seca piorou. Jonas pensou em vender tudo. Elisa fez uma promessa, se chover até o fim do mês, o senhor me deixa ficar para sempre. Ele riu amargo, a senhora tá pedindo milagre. Mas aceitou. Nos dias seguintes, Elisa acordava cedo, regava as mudas, cantava com os meninos. No último dia, o céu abriu. A chuva caiu pesada, lavando a terra, as feridas, as dúvidas. Jonas, molhado até os ossos, caminhou até ela e disse baixinho. A chuva veio junto com a senhora. Foi ali, sob o trovão, que o amor começou a brotar, devagar, como semente em solo que esperou anos pela água certa. Mas o passado não dorme. Henrique Alvarenga apareceu um dia, bem vestido, montado em cavalo fino. Queria levar Elisa de volta, eu errei. Posso te dar conforto, nome, tudo. Ela recusou, eu quis amor, Henrique. O senhor me deu vergonha. Jonas protegeu o espaço dela, firme, felicidade não se compra, doutor. Se planta com verdade. Elisa foi até a cidade confrontar o pai e o ex-noivo. Voltou decidida, eu fico, seu Jonas. Aqui eu sou inteira. Ele gravou as iniciais JV e I na laranjeira do pomar. Para quando o medo passar, disse. E se não passar? Perguntou ela.
A gente planta de novo. A vida parecia sorrir. Até que o corpo de Jonas cobrou o preço. A tosse veio forte, a febre alta, o pulmão fraco de anos de poeira e sol. O médico avisou, se não parar, não dura a próxima estação. Jonas desabou no curral. Elisa segurou a cabeça dele no colo, chorando, eu não vim até aqui para te ver partir. Ele ficou entre vida e morte por semanas. Ela falava com ele todos os dias, contava histórias, segurava a mão calosa. Devagar também é caminho, Jonas. Eu tô aqui. Um fim de tarde, ele abriu os olhos e sussurrou, o céu ainda acorda bonito. A recuperação foi lenta, mas veio. Apoiado em bengala talhada pelos filhos, ele voltou ao terreiro. Então veio o casamento. Simples, ao pôr do sol, com bolo de fubá, café e lamparinas. O médico abençoou, sejam abrigo um do outro. No fim da cerimônia, o tabelião Juca Nogueira trouxe um papel antigo. Jonas havia deixado registrado, os 7 meninos não eram de sangue. Eram órfãos da grande seca, adotados por ele e Mariana em segredo. Onde viram fardo, eu vi graça, dizia o documento. O terreiro ficou em silêncio. Elisa chorou de felicidade. Você me deu o que ninguém podia. Uma família inteira. As crianças, agora sabendo a verdade, entregaram moedas juntadas para o novo celeiro. Somos seus por escolha, mãe, disse o mais velho para Elisa. Os anos passaram. A fazenda floresceu. Os filhos cresceram, cada um levando um pedaço daquele amor escolhido. Elisa, com cabelos prateados, sentava na varanda todas as manhãs e conversava com o vento. Jonas, ao lado dela, segurava sua mão. Quando a seca voltou anos depois, a chuva chegou novamente no dia em que Elisa abriu os braços e disse: o vento sempre volta para quem aprende a esperar. Eles viveram juntos, não um amor de fogos de artifício, mas de raízes profundas, de promessas cumpridas no silêncio do sertão. Elisa nunca teve filhos biológicos, mas foi mãe de 7, depois de netos, e de todos que passavam pela fazenda precisando de um colo. Jonas nunca mais foi o viúvo triste. Virou o homem que aprendeu que família não se faz com sangue, mas com escolha diária. A laranjeira das iniciais deu frutos doces por décadas. E quem passava pela estrada velha de Santa Aurora jurava ouvir, nos dias de vento, 2 vozes baixas na varanda. O céu ainda acorda bonito. Acorda sim. E o amor também. A história do fazendeiro viúvo e da jovem estéril que não fugiu virou lenda no sertão. Contada por sanfoneiros, benzedoras e tropeiros, ensinava que o amor verdadeiro não conta filhos no ventre, mas no coração. Que a seca ensina valor da chuva, que a dor ensina valor da presença, e que às vezes, quem chega sem poder dar tudo, é quem mais entrega. Porque Elisa não trouxe barriga cheia de promessas. Trouxe braços abertos, alma serena e a coragem de ficar. E Jonas, que perdeu 19 noivas por causa de 7 filhos adotados, encontrou na 20ª mulher que transformou o fardo em milagre. No final, quando Elisa partiu em paz, anos depois, sentada na varanda com a argola de prata na mão, a fazenda não chorou alto. O vento levou a notícia suave, como quem conta uma história que não acaba. Jonas viveu mais um pouco, falando com ela todas as tardes na laranjeira. Os filhos e netos mantiveram a tradição. Todo ano, no dia da chuva milagrosa, plantavam uma nova muda e contavam a história. Todas fugiam ao ver os 7 filhos do fazendeiro viúvo, até que uma jovem estéril apareceu. E ficou. Para sempre. E assim, no sertão onde o amor nasce no olhar e dura mesmo na seca, na dor e no silêncio, Jonas e Elisa provaram que família não é questão de sangue ou barriga. É questão de escolha. De ficar quando tudo grita para ir embora. De plantar quando o céu nega água. De amar sem medir o que se pode ou não dar. Porque o maior milagre do sertão não foi a chuva. Foi o dia em que uma moça estéril olhou para 7 meninos descalços, para um homem de coração trancado e decidiu: eu fico. Vim por paz. E encontrei o mundo inteiro. A fazenda Santa Aurora ainda existe, ou pelo menos existe na memória de quem ouve essa história.
Os netos de Jonas e Elisa, hoje homens e mulheres feitos, contam para os próprios filhos: vovó Elisa não podia ter filho nenhum. Mas teve a gente todos. Por que escolheu? E quando o vento sopra forte, levando o cheiro de terra molhada, eles sorriem. Sabem que em algum lugar, entre o céu e a terra rachada, Jonas e Elisa ainda se olham, de mãos dadas na varanda, e repetem baixinho a frase que mudou tudo: devagar também é caminho. E a gente plantou para a vida inteira.